É isso mesmo, aqui na La Fonte, Will do Paraíso, MC, Negali, Pro, Murilo TV da Rapatona, La Fonte produtora daquele jeito, daquele modelo. Aí, solta o moleque. Dá um rolê na quadra, roda na grande São Paulo, modelo novo, Amarok, é 4x4, cada vem comigo, aperto se tem hora de acelerar, adrenalina. Já tão me chamando de moleque top. Todo sábado e domingo de rolê no shopping. Não é metendo mala, não é pensando direito. Por amor, dois pelo dinheiro. Ouro e prata, vira pó, tô falando sério. Saúde pra nossas famílias é que eu mais quero. Então, gata, vem comigo, apetito. Ela fonte é nós que tá. Adrenalina, adrenalina. Adrenalina, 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 adrenalina. Preste atenção, escuta aí que eu vou dizer. Valeu, fala que é nós, Funk TV. Vou te dar ideia, tá ligado, tá tranquilo. Quem tá aqui na voz é Rio do Paraíso, gata. Vem comigo, aperta esse tempo de acelerar. Adrenalina. Só se for modelo no Amarok, A4x4. Gata, vem comigo, aperta se é hora de acelerar. Adrenalina, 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 adrenalina. É isso mesmo, 2015, 2016. Vai segurando, vai segurando. Aê, já botamos a marcha, já colocamos o cinto. Agora é hora de acelerar. La Fonte, é nós que tá. Adrenalina, adrenalina.